Nesse exato momento, a equipe da Rádio Patrulha vai apresentar aqui no plantão central o irmão do finado Pato Rouco. Com ele foi apreendido aí um simulacro de arma de fogo, juntamente com mais dois menores. Três passarinhos já estão detidos na gaiola e vão dormir aqui na Cheirosa, no plantão veneno, nesse final de semana. Olha aí, Cabo Madão e soldado Alana, que conseguiram aí interceptar esses elementos que estavam aí na tentativa de praticar assalto na cidade. Só que o assalto agora vai ser aqui no gabinete do delegado. Tentar conversar com ele? O que vocês têm a falar a respeito aí de Boi pro Romarinho? Não vou falar nada não, quando daí não é mesmo. Era pra praticar assalto, é? Não. Nós fizemos pra achar e daí. Encontraram aonde? Hã? Encontraram aonde? Fui lá naquela rua do bambu. Na rua do bambu, né? Tava lá. Tava lá, no mato lá, perto dos tijolos lá. Isso. Vocês encontraram e levaram junto com vocês? Nós peguemos. Ah, pra vocês, tem um imã assim pra encontrar rápido. Oi? Ah, vocês pensavam que era de verdade? Não, nós pensávamos que era de verdade, nós ia vender mesmo, que é caro uma arma. Ah, ia vender por quanto? Hã? Ia vender por quanto? Rapaz, agora nós ia atrás de quem comprava. Comprava, né? Ia dividir entre os três aí, né? É, nós ia comprar um bocado de coisa. Ixi, rapaz, que coisa aí? Fala de boa pro Romarinho, vai. Hã? Que coisa, coisa, por exemplo? Um caderno pra estudar. Caderno? Hã? Não? Não, só deixa de mão. O que é? Um pacote de bolacha, Nikito? Olha aí, você vai... Um brotinho com mussarela. Sorvete pra comer com a gata. Olha um sorvetezinho. Nós ia sair com as gatas. Ah, ia curtir com as gatinhas, né? Ele aí falou certo, quem foi? Ah, sim. Ia curtir com as gatinhas. Bora, rapaz. Quem é você? Quem é o irmão do finado? Tá aqui, rapaz. Dentre eles aí, o irmão do finado Pato Rouco. Três menores. Bom de estar estudando, mas estão aí nas ruas de Bacabal daquele jeito, né? Querendo aprontar. E a equipe aí do Cabo Matos e a soldada Alana estão no plantão veneno e conseguiram aí interceptar esses três passarinhos que estavam querendo sobrevoar a cidade de Bacabal nesse final de semana. Só que as asas dele foram cortadas e foram parar na Cheirosa.